receberam uma resposta muito positiva ao vídeo que eu fiz de ASMR. Eu adorei que vocês realmente gostaram. Por isso eu vim aqui com mais um vídeo de ASMR. Eu espero que não tenha muito barulho, porque eu realmente só quero barulho. Se você já gosta desse vídeo, deixa o like aqui embaixo. Não esqueça de se inscrever no canal, me seguir lá no Instagram, ativar o sininho quando for se inscrever, tá bom? Que daí tu não perde nada. Caminhão passando sempre nos vídeos.